remains the UFC light heavyweight champion. Chokes Lyoto Machida completely unconscious. Yep. Johnny Bones Jones. John was an elite wrestler and went on to become a national JUCO champion. But I dedicated my life to wrestling wholeheartedly. When his girlfriend got pregnant, John faced a difficult decision. Suddenly, I have a kid on the way, and suddenly, my full scholarship to Iowa State was not there anymore. He left college, walked into the Bomb Squad MMA gym, and began his journey into mixed martial arts. The very first day that he trained mixed martial arts, lá do último herói da terra, everybody in the gym was like, Xandão, você é incrível, meu nome, tamo junto. Working as a bouncer while trying to support a new family, Jones couldn't waste any time. Within weeks, he scheduled his first professional fight. I had been training for about 2 months. And I took my first fight. Well, Mark, we've got some light heavyweight action. The pro debuting John Jones fighting out of the... Tamo junto, Pike. Valeu, irmão. Um abraço. Tudo nosso, companheiro. Bomb Squad, we got some big boys tonight. Let's see what happens here. And Johnny Jones, a kickboxer and a wrestler, big fan of Anderson Silva. He won in less than 2 minutes. Jones with a suplex! Big! He flipped him over. Now he's raining some left hands down onto Bernard. Bernard is out. A first round TKO by John Jones. Mark, was that impressive or what? And John has two brothers that are elite NFL athletes. Pro bowlers. I mean, bro, he comes from fantastic genetics. I had no talent with the ball, you know, so they had me a defensive line next to Arthur, a guy who's big and fit to be a defensive lineman. And I'm just skinny next to him, and that's how I got the nickname Bones. And Jones fought his second fight just 1 week after his first. Oh, that's it. He's out. He's out. And he ate a left there, too. He rattled off... O John Jones tem alguma derrota? Win after win. Fighting six times in 12 weeks. I made it to the UFC after only 9 months of MMA training. So, I mean, which is really unheard of. Yeah. It was immediately clear. Johnny Bones was one of the most unique athletes to ever enter the fight game. Light heavyweight matchup, and here we go. At 21 years old, he made his UFC debut. Throws a spinning back kick. All right, somewhere in the middle of what I thought. He's just taking it to Goosebump. Switched and brought the left knee. Johnny Bones Jones! The victory brought a realization for John. Eric Tamayo was able to compete. 5.5. Floyd Mayweather ou Muhammad Ali? At the highest levels in M. Floyd Mayweather, Muhammad Ali. Muhammad Ali, mano. M.A. Then there's this other guy, John Jones. He's like a wrestler, but he's really skinny. He's young. He's green. And I'm like, oh, man, I'll fight that skinny bitch, John Jones. Yeah, probably made the wrong decision on that one. There it is. That's what I'm talking about. John's wrestling experience is obvious in his takedowns. And another one. Man. Often brutal and theatrical. João tem 17 anos e quebrei o braço com 13. Comecei na musculação há 3 meses e vi que meus músculos do lado direito está maior. Como faço para corrigir? Gratidão, mestre. Deus abençoe.
É só fazer exercício unilateral, irmão. Focar do outro lado. Alter. But it is Jones striking that captured the attention of fans everywhere. That first round, sitting on my stool, I'm like, this guy is f***ing good, man. He displays remarkable creativity in the cage. We are headed once again to the judges' scorecards. Going the winner by unanimous decision, Johnny Bones Jones! This journey that I'm on can go as far as I take it, and only I can mess it up. In his 10th pro fight, John Jones' first hint of controversy surfaced. Oh, mas é esquisito, né? Vocês não acham esquisito ninguém ganhar do cara? He demolished Matt Hamill. However, a series of illegal elbows earned him a DQ. Nice trip. There's some Greco. His timing is... Não é estranho um cara ser colocado num pedestal de invencível? Isso eu não acho que existe isso. So good. Now, is there a part of you that feels like you never lost, even though you had the one disqualification loss? John is completely undefeated. Yeah. He only has that one loss to Matt Hamill, which is a disqualification in a fight where he was totally dominant. Big elbows. No, can't do 12-6. Stand up. The up to down elbow from 12 o'clock to 6 o'clock is illegal. So you make an honest mistake and throw an illegal elbow and have everything crash and burn. You know? Due to intentional elbows, there's been a disqualification of Johnny Bones Jones. Therefore, the winner is Matt Hamill. I don't beat myself up about it. You know, now I know the rules and you would never see me going out that way ever again. He amped up his training. And I trained in Albuquerque, New Mexico at high elevation. I trained at 6,000 feet above sea level. It's not often that guys like this come along. You know, not at all. John Jones, there's not a lot of them around. And he's just got super athlete family. They're just, and he's huge. That size difference is so big. In his first fight back from the controversial loss, Jones made a statement. You gonna get it? Big takedown, but back in the full guard again. I love John Bones Jones, man. He's the best I've ever seen. He's the best in the world, man. Massacrado. A serious talent. Even just then, when he just stood up again, he's huge. I mean, he's so big. He's a young guy. He's only going to get better, and he's very motivated and very smart. The Ultimate Fighter Season 8 winner, Ryan Dodd-Vader! Who will truly become the next big thing? Will it be Vader or will it be Jones? Next instant, offensive assault. Looking for the shot. Stuffed easily. Catching fighters off guard with moves no one else was willing to try. He stepped right over. He got his back. And another benefit about 84-inch reach on his arms is he can get his fingers together when most people can't. Yeah, he went right for a straight guillotine here. Tightened it right up, twisted it. Oh, he got hands on! Jones chokes out Ryan Bader. Wow. John Jones' first fight in the UFC for a title. He's fighting Mauricio Shogun Hua, who is a legend. Yeah, I'm fighting the biggest fight of my life. If I wasn't meant to be here, I wouldn't be here. Undisputed UFC light heavyweight champion.
Championship of the World. Shogun and Jones are main event of the evening for the light heavyweight title. Big takedown. The Shogun was a legend of UFC. Jones trying to get back on the feet, but he's giving up his back in the process. Johnny Bones brutalized the defending champion. Another side kick to the knee. Man, he's so forceful, that teep to the face. Creative combinations, athletic spinning elbows. O John Jones, ele é preciso, né, cara, nos golpes que ele aplica. And kicks. Oh! Spinning back elbow. Olha que o Shogun, ele luta pra caramba, hein? Fighting Johnny Bones is a nightmare. Stuff like that, he's just so creative in there. Relentless. The title win made Jones the youngest champion in UFC history. Não quebra costela, não. Marco Vincenzo do VNZ Super Chapéu R$24,87. Chandel, 1,88 metros, 75 kg. Será que a pescar legal Moraes, tem que ser uns 95 a 100 kg? Do valor difícil preencher, cara. Tu começa a acompanhar a legal. R$1,88, 75 kg. Será que pra ficar legal tem que ser uns 95 ou 100? Muito difícil preencher, cara, tô ferrado. Não, isso daí depende. Depende de como que é a composição corporal do seu shape, irmão. Nem sempre quando o cara é alto ele demora tanto assim pra preencher. Depende. Não tem uma quantidade de quilos exata. Fica pensando nisso não, irmão. Pensa só em evoluindo aos poucos mesmo. Viu que a Laude foi bicampeã do CBLOL, do Valorant e do Free Fire? Comece a acompanhar, é legal. Não é, não. Olá, eu sou o Caio, você está na CFX Esportes, o seu canal de lutas. Muito bem-vindos para mais as lutas e tudo mais, beleza? Turão do Jones e ver como que ele se comportou depois de ter vencido o Shogun Rua de uma maneira avassaladora. Isso aí é um outro vídeo, se vocês quiserem a gente pode trazer a carreira do Jones até o momento que ele chegou no cinturão. Mas aqui são todas as defesas de cinta e os melhores momentos de cada combate aí colocado pra galera. Então peço encarecidamente que você deixe o like e se inscreva no canal para receber esse tipo de conteúdo aqui, beleza? Essa aqui foi a primeira defesa de cinta contra Rampage Jackson. Muito se falava aí na época das mãos do Rampage que poderia trazer dar muito trabalho pro Jones. E ainda era um pouco questionável aí a maneira com a qual o Jones ele quedava os adversários e se mantinha por cima com o ground and pound violento que ele sempre carregou. Mas até o presente momento, tínhamos dúvidas ainda de quem era o Jones enfrentando lendas, né? Como por exemplo o próprio Rampage. Tocou a corneta e jogou pro Art ainda. Então a gente vê o trabalho do Jones aí no quarto round contra Rampage Jackson, mostrando que o garoto ainda estava se provando na categoria, porém ele vinha papando lendas. Então essa aqui seria mais ou menos a segunda lenda que ele alimentou-se. E teve a primeira manutenção de cinturão contra nada mais nada menos que Rampage Jackson, que já vinha com uma experiência bem maior. Essa foi maravilhosa, a segunda defesa de cinturão dele contra Lyoto Machida. O Lyoto Machida era brabo, hein? Nosso querido brasileiro karateka. Eu tinha minhas dúvidas se ele realmente ia conseguir lidar com o Lyoto pela velocidade de entrada e saída.
Houveram momentos que o Lyoto trazia perigo, sim, principalmente com esse estilo diferente dele de trabalhar nos contragolpes. O Lyoto tava indo bem nessa luta aí, ó. Acertou um ali no... Esses contragolpes dele era foda, velho. Eu lembro que nesse momento eu tava assistindo esse combate, eu pensava até que o Lyoto poderia conectar alguma mão em contragolpe e nocautear o Jones, mas nós não sabíamos exatamente como que era o nível de defesa dele e de absorção de golpes. E com certeza contra o Lyoto mostrou-se que o Jones estava carregando o pacote completo para se tornar um cara que defenderia o cinturão durante várias vezes. Essa cotovelada foi de encontro durante várias vezes. Estava carregando o pacote completo para se tornar um cara que defenderia o cinturão durante várias vezes. Essa cotovelada foi de encontro. Já deixou o Lyoto bem mal. E aí nós tivemos uma finalização em pé, deixando o Lyoto cair apagado, igual um saco de batatas. Foi uma das cenas aí muito impressionantes dentro do UFC. Superman punch de contragolpe e uma finalização em pé, soltando o Lyoto aí, como eu falei. Nossa, completamente apagado. Essa aqui contra Rashad Evans foi a terceira defesa de cinturão. O Rashad tinha sido colega de treinamento do Jones e na parte psicológica o Rashad Evans estava levando um pouco de vantagem dentro desse trash talk que eles faziam antes do combate, dizendo que ele sabia todas as brechas do John Jones e que ele iria fazer o Jones pagar por aquilo, e que ele ainda era um garoto e não teria a probabilidade de vencer o Rashad Evans, que ele era um cara muito rápido de mãos, entrava e saía muito bem, e ele era geneticamente um cara, sempre foi muito forte. Mas nós vimos que os cotovelos de encontro do John Jones, as joelhadas voadoras e as quinas, né, que ele vinha carregando aí, cotovelos, joelhos e canelas, não foram... assim, Rashad Evans não tinha nada para ser páreo para essas armas do John Jones. Então elas basicamente... Então foi tudo conversa? Anularam o jogo do Rashad, se não me engano essa luta foi por pontos. Só que, cara, o Rashad foi espancado. Aqui nós tivemos a quarta defesa contra Vitor de Fenon Belfort. A gente achava que talvez no máximo na parte do boxe ali o Belfort poderia... trazer um pouco de problema pro John Jones, as mãos muito rápidas. Um jiu-jitsu bom do Vitor Belfort. Ele que veio na época dos primórdios do UFC com o seu jiu-jitsu e com o seu boxe, dito e feito. Pegou num armlock muito justo, onde teve uma controvérsia muito grande que o Vitor Belfort diz que escutou um estralo do braço do John Jones e acabou soltando um pouco. Mas o Jones segurou a bronca e acabou conseguindo inverter ao longo dos minutos. Ele conseguiu inverter a situação aí e castigar o Vitor Belfort até um momento que ele não conseguiria aguentar mais, né? Depois o John Jones inclusive teve o braço enfaixado, se não me engano, dentro desse combate. Esse armlock ele acabou pegando mesmo, não foi balela, e diz o Vitor que soltou por respeito aí a não quebrar o braço do seu adversário. Eu até acredito, mas infelizmente ao longo do tempo o Vitor foi sendo amassado e o jiu-jitsu do Vitor Belfort não foi suficiente para anular o John Jones. Pisão oblíquo na boca do estômago começou o início do fim para o Vitor Belfort dentro dessa defesa de cinturão aí do John Jones. O Vitor na época ainda estava fazendo uso de TRT. Bem no plexo com o calcanhar ali, a parte mais rígida do pé. Complicado. E aí, Vitor Belfort sendo finalizado no quarto round. John Jones passando o carro e aguentando um armlock justíssimo aí que poderia ter lesionado o braço dele. Luta dura pro John Jones. Quinta defesa contra Chael Sonnen. Aí já, eu de fato não via muita coisa do Chael.
Se chama o Sony aí, pelo amor de Deus. Sony não seria a tentativa de wrestling, mas isso aí já seria, obviamente, anulado pelo fato de que Jones era melhor do que ele no melhor jogo do Joe Sony. Então esse combate pra mim não teve muito o que me surpreender assim com as atitudes do John Jones dentro do cage. Teve um trabalho excelente, um trabalho inclusive até simples contra o Chael Sonnen, e o americano mais teve aí o seu momento de tentativa de levar o cinturão, que de fato não teve muitos momentos próximos para ele conseguir nos fazer pensar em que ele poderia ser capaz de vencer o Jones. Inclusive não foi, aí não durou um round. Glover Teixeira, meus amigos. Essa luta aí, como eu falei pra vocês, não sei se vocês lembram que eu disse que o John Jones gostava de se testar na melhor área. Na melhor área do jogo. Contra os adversários. Então sempre, em todas as vezes aí, o John Jones ele teve essa ousadia de fazer isso dentro do UFC. Então contra o Glover era obviamente o boxe. Galera dizendo nesse momento aí que o Jones ele se divertia inclusive fazendo isso. Lembrando que o Glover teve uma guerra agora no final de semana contra o Yamaha Hill, foi um monstro. Então tu imagina que nessa época aí, quando ele lutou contra o Jones, o que ele era. E a galera muito falou que o Glover, na parte do inside, né, do boxe curto ali, ó, uppercuts e cruzados, ia espancar o John Jones. E o Jones fez o quê? Ficou grudado no Glover o combate inteiro. Então o cara é realmente um monstro. É, por exemplo, golpes curvos do Glover iam estragar a vida do Jones. Aí ele foi lá, não, então vamos ver então. Ó. Então assim, cara, é bizarro. Bizarro, cara, honestamente. Isso é uma das coisas que mais me surpreende o John Jones dentro de toda a sua trajetória, é ir no jogo, no melhor jogo dos caras. Isso meu irmão, é louvável. Isso é, pra quem gosta de luta, realmente é ser campeão. Não é largar fora de estilo de luta e ficar sempre fazendo a mesma coisa, por mais que tu consiga vencer também. Eu tô fazendo uma comparação, é lógica, com o Khabib. Nossa senhora, que coisa sinistra, mano. Que bagulho sinistro. Essas cenas aí dele com o Glover na grade ali largando na porrada é bizarro, mano. É fora do comum, cara. Olha as bombas do Glover, irmão. Caraca, moleque. Meu Deus. Caraca, mano. Glover é muito duro. O Glover é um monstro.